nosso EPC. Jax, o nosso NPC tem uma teoria que pode te assustar. Jax não é humano, é um NPC a vagar. Não é um jogador, mas no circo ele está iludindo os outros com seu jeito de encantar. Jax, não sou NPC. Jax, o nosso NPC, mesmo não sendo real.